Oh! Pouco dinheiro. Caralho, que tiro! Tu sente a lua, então? Oi, que balaço! Mais um agora. Caralho. Ui, que balaço! Chora pra mãe. Caralho, brother. Que balaço! Não, vai fazer nada. Essa bala é minha. Nossa, que balaço! Não. Vê pra onde? Aqui embaixo, aqui embaixo. Dentro da casa. Não, ai, do lado de fora. Do lado de fora, Grima. Atrás de tu. Murinho.